que houve? Tá bem longe. Filho atrasado. Não, porque a força lá de casa do pai acabou. Eu não consegui ver a hora. Minha mãe deixou. Só que quando minha mãe chegou que eu desci. Minha mãe deixou ir esses dias. Aí eu fui. É. Tá vendo só esses dias, porque ela não pode os outros, né? Você pintou? Não, só porque ela me proibiu do tablet mesmo. Aí ela mandou eu ficar dois dias em casa. Você faz outra coisa nesse horário, né? Mas aí você fica jogando só hora, tablet. Não. Mas por que você não vai poder continuar, não? É só hoje? Não, eu vou poder continuar. Só ah, legal, esse então, dia eu não vi. Bom, né? Agora eu vou continuar. Assim é bom. Vai enquanto tem que ir de uma vez pra não parar na hora, tá? Do treino. Desse lado ou do outro, tá? Vai ficar mais bacana. Já vocês estão aparecendo.
parceiro. Como é? Pra você dar uma distensão. Musculatura não vai vacilar muito não. Tem que ir devagar. Essa é a resposta. Tá forçando. Eu às vezes vou um pouco mais rápido, porque já estou com um jeito de fazer. Quem não dá, começa devagar. Agora o giro. Tenta olhar lá atrás de você. Tenta olhar lá no corredor, lá do outro lado. Isso, vai pra cá. É, agora você entendeu, né? Vamos lá. Deixa eu ver você. Isso. Tenta manter o braço assim, ó. É, mas tá tirando o pé do chão. Eu tô com os pés plantados. Ó, não, você não tá nem saindo assim, ó. Só gira. Quando o pé passa para frente, o que acontece com a mão? Troca de mão. Quando o pé passou daqui e vai para trás de novo, troca de novo. Um, dois. Nós estamos fazendo de fora para dentro. Você está fazendo de dentro. Nós estamos fazendo de dentro para fora. Esse aí nós vamos fazer. Isso, começa com ele. Ó, a mão faz isso aqui. Aqui, aqui. Aqui, aqui. Como se estivesse fazendo o quê? Como se estivesse fazendo o quê? A mão, só as mãos. Você está fazendo, parece que está fazendo o quê? Remando. Parece que está remando. Então aqui, ó, passou o pé para frente, passou para trás, passou para frente, passou para trás. Passou para frente. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Agora parou aqui. Parou direitinho aqui na posição da ginga. Ó, tirei o pé de trás do chão. Deu o pé de trás do chão. Coloquei o pé de trás bem abertão assim do lado. Troquei de base. Agora toca com o pé de mão. Aí. Agora quem conta mais 10. Vamos lá. Isso, um, vai. É assim.
As outras 10 que faltaram. De fora pra dentro. De fora pra cá. Vamos lá. Fora pra dentro. Fora pra dentro. Vai. Isso aqui. Tira a mão do chão.
Você é? Isso, é aqui, tá? Meu joelho tá mais apontado um pouco mais pra frente. Você tá com o joelho meio assim. O joelho mais pra frente. Aí, agora ficou. Outra mão. Outra mão. Isso. E pra levantar? Marquei no chão. Chapa no chão. Não. Martelo no chão, bateu o martelo, põe a mão no chão, bate de costas, bate a chave no chão de costas, sai de pé. Martelo para de costas, chapa, bota o pé no chão, bota o pé no chão de costas, bate a chapa, sai de pé. Aí. Vamos ver se eu tô. Vamos lá, atenção lá. Olha a posição. Ó, na linha. Isso. É, exatamente. Não pode ver no chão, não. Não, não. Pisa, pisa no pé. É. Por isso que eu falei que eu tava com isso. Isso. Tá bom. Tá. Vamos ver. Atenção, vamos lá. Aqui, concentra. Vai pra ele, faz uma girada, solta a barra no peito. Você, bate no chão, vai aqui negativo, você chapa, faz aqui morrendo. Outra mão. Quase você. Ó, muito longe. Muito longe. Vamos fazer mais uma vez. Eles vão mais uma vez para a esquerda e elas vão interferir. Eles vão fazer aquele lado, nós vamos mudar, tá bom? Tá certo? Sai em pé, sai em pé. Bate, bate a chapa, continua girando. Não, bota a perna. Bate a chapa, continua girando e sai em pé. Isso, vocês aqui, vira pra cá. Vou fazer todo junto, vocês aprenderam a fazer, não tava com problema. Vamos lá, vai aqui, vira pra cá. Comigo, com a perna direita na frente. Olha, olha pra cá. Gente, isso. Vai pra cá. Bom, então vai ser assim: negativa, invertida. Invertida. Tá? Presta atenção, se eu quiser tirar do chão, consigo. Dá o joelho que vai ficar apontando lá na porta. Não está apontando lá pela corretora, não. Está apontando lá na porta. Bom, agora atenção. O martelo no chão, ele vem aqui, ó, antes de eu pousar no chão, eu bato o martelo. Depois eu pôr no chão, eu bato o posto. Aí essa chapa está bem bonitinha aqui de lá, bateu, então sai em pé. Sai em pé. Outra mão. Outra mão. Isso. Vira o corpo para frente. Outra mão. Agora mais uma vez, sai pro outro lado agora, atenção. Vira. Vira aqui. Olha só. Vamos junto. Certo? Você não está com o pé errado, não? Não. Olha bem. Olha bem com o outro. E a mão agora? Ó, negativa, invertida. Só desceu. Agora aqui, ó. Martelo no chão, parando o corpo. Primeiro bate o martelo. Depois põe a mão no chão, parando o corpo. Retinho, fica retinho assim. Isso. Na hora que for bater, põe a perna também fechada. Abre um pouco mais a perna. Isso. Agora essa chapa que vai bater com esse pé daqui, ó. Com esse pé do lado de cá. Vai bater e vai sair em pé. Vai, não, bate e sai em pé. Ninguém está conseguindo direito. Consegui. Mais ou menos. Não, não. Deixa eu ver. Ó, vou mostrar como é que é. Estou olhando lá, ó. A perna saiu comprida, bateu, voltou e saiu em pé. Abre a perna, abre a perna. Isso, agora bate. Bateu, voltou e saiu. Primeiro que fez. Aqui, sim. Chega a mão direita. Aí, primeiro que fez. Deixa eu ver de novo. Nós estamos fazendo do outro lado, já mudou o lado, né? Quer roubar de novo? Nós estamos fazendo do lado de cá. Sim, não está bom, não. Duas coisas erradas. Primeiro você bateu com o pé assim, é assim. Segundo, você saiu deitado. Espera um pouco, peraí. Não é pra esse lado não. Vira, troca de perna. Isso. Pra... Nessa perna de lado, essa aqui, ó. Aí, agora bate. Primeiro martelo, para de corda. Isso, agora a chapa. Não, cadê a chapa? Você não bateu. Cara. Bate a chapa. Não. Volta, volta lá. De corda. Agora você inverteu o lado. Você inverteu a perna. Isso.
e volta. E sai em pé. Ele sentiu diferença? Deixa eu ver a sua agora. Aqui, faz programa para mim mesmo. Não, não. Para a fazer da gíria. Tá fazendo esse lado mesmo? Nós tá no outro. Né? Depois nós já tínhamos feito ele. Negativo. Calma. Você tá lá atrás. Pra começar. A nossa negativa como é que é? A nossa ginga como é que é? Sim. Na frente. Você consegue tirar o pé de trás do chão onde você tá? Agora você, é aí que você tem que ficar. Aonde você consegue tirar o pé de trás? Negativo invertido. Precisa botar a outra mão no chão para descer, tá? Você desce aqui, ó. Essa mão que vem pro chão. Só essa que vem pro chão, a outra não vai, tá? Martelo no chão e para. Pra cá. Martelo no chão. Bate, cara de costas. Encolhe essa perna pra chapa. Não. Encolhe de novo. De lado. Aqui. Agora bate a chapa. Bate e volta. De volta. Sai em pé. Em pé, cara. Não no chão, não. Vai a mão, o que que faz, ó. Sacou? Ela aqui, ó, passando por fora da cara. Tá? Martelo no chão. Olha pra mim, o tempo todo. Aí você achava, martelo. Martelo, você vai bater aqui, no peito de pé. Bate, sai isso, de costas. Agora pega. Agora encolhe essa, pra preparar a chapa. Vem. Traz ela colhida. Isso, bate a chapa, sai em pé. Aí você sentar. Ele em pé. Mas tudo certinho, hein? Fazer o quê? Deixa eu só ver uma vez ele. Não, foi errado. Ei. Não, agora ficou errado. Negativo. Peraí, calma. Mesma coisa que eu falei pra ele. Você já sabia. Você tá aqui, quando você vai descer, a mão sai por fora. Olha bem, eu tô aqui, a mão sai por fora. Quando subir, a mão também faz isso. Desceu. Martelo no chão. Olha pra mim. Chaco. Essa foi polícia. Aí. A rua melhorou. Sai em pé. Outra mão. Só vou na mão no final. Mas melhorou ou não melhorou? Joga no lixo direitinho pra não sujar aí. Tá botão? Olha o botão ali, depois você pega atrás do meu chapéu ali. Né? Agora já deu o seu. Ó, presta atenção. Quando você tá em cima, a mão tá onde? Quando você está em cima, a mão está embaixo. Você estava em cima com a mão aqui. Aí já não é certo. Vamos ver. Ó, peraí. Você tem que concentrar um pouquinho mais na sua posição. Tá, quem olha para você fala assim, não está com vontade de pé. Você tem que passar uma vibração. Ó, sua posição é aqui. É como se você fosse voar no pescoço do trem. Entendeu? É aqui. Não é? Né? Negativo. Isso. Martelo no chão. Olha pra mim. Pode pôr a mão no chão já. Agora prepara a chapa. Vamos ver.
dela que é horrível. Bota de lado, mais de lado. Levanta mais o joelho, levanta mais o joelho. Levanta mais o joelho. Vira a chapa do pé, a sola do pé pra mim. Tá difícil, tá difícil, tá difícil. Não. Aí. De lado, deixa o joelho assim, bate a chapa. Não, de lado, deixa o joelho de lado e volta. Você filma. É, dói. Não deu outro. Você agora. Você, tá com a amiga desse tamanho aí. Vamos lá. Vai na posição. Ou não, com a mão na frente da cara. Aqui, ó. Como é que você vai remar o barco? É assim? É aqui, ó. Ó. Remada é aqui. Tá aqui. Um ombrão com a mão vai saindo, a outra vai entrando. Uma das mãos vai saindo, a outra vai entrando. Não deixa buraco no meio, não. Vai saindo uma, vai entrando na outra. Como se fosse rezar. Vai saindo uma, vai entrando na outra. E agora mostra aí, né, atira. Aqui, você está aqui, aqui, você faz aqui. Você está aqui, você faz aqui. Está dando essa pressão, não. Você está passando a mão na frente da cara, martelo no chão. Vai para mim, martelo no chão. Continua olhando. Chapa agora. Fica em pé. Tira essa mão por cima. Só essa mão que não saiu por cima. Última coisa. Só essa mão que não saiu por cima. Vou te mostrar como é que ela sai por cima. Essa aí. Olha aí, ó. Você tava aqui. Você tava aqui. Negativa. Martelo no chão. Bateu o martelo. Tá liberado com a mão no chão. Preparou a chapa. De lá. Olha o joelho aqui, ó. Que eu tô vendo. Repara. Repara. Bateu. Voltou. Olha essa mão que vai sair. Cima e volta. Ela não passa na frente da cara. Daqui a pouco eu vou ver a sua. Outra mão. Negativo. Mais ou menos esse tecido aí, né? Capricha mais esse tecido aí. Faz de novo, levanta de novo. Levanta direitinho. Fecha um pouquinho assim pra essa mão. Essa mão que tiver muito aberta, bater um golpe aqui. Descer com ele. Então é aqui, um pouquinho assim. Desce direitinho, amor. Essa posição de ginga já não está muito boa. Você consegue tirar o pé de trás do chão sem avançar a cabeça para frente? Tem que avançar. Então você não está na base da frente. Fica na base da frente. Tira o pé de trás do chão. Agora continua aqui. Só encosta o pé de trás no chão, mas continua nessa parte. Você foi lá. Você não vai lá. Não está entendendo. Vai para lá. Vai para lá. Eu não tenho para cá. Vou continuar aqui. Quer dizer o quê? Se eu tirar o pé de trás do chão, minha cabeça vai me mexer. Está mexendo na minha cabeça? Por quê? Porque eu estou aqui. Mas eu vou para trás. Minha cabeça não está feita. Está torto? Se eu vou para frente, minha cabeça também não está torto? Então não está certo. Agora eu estou aqui. Eu continuo aqui. Negativo. Você subiu a mão assim, né? Desce um pouquinho essa ideia. Aí, martelo no chão. Parando de cor. Chapa no chão de cor. Sai em pé. Sai em pé. Essa mão sai por cima, essa aqui agora. Sai por cima e volta. Tá? Vou fazer 5 minutinhos pra terminar aqui, só com o virimbau. Não tá muito bom pra fazer jogo ainda não. Tá certo? Mas vamos fazer que é para não esquecer como é que é, mas não está muito bom ainda não. Tem que ter mais treino para fazer um jogo de varanda. Fazer só 2 minutinhos, vamos ver. Tá? É. Qual que é você jogando aqui? Ó. Aqui ó. Não é, não é ali, não é lá. Ó. Não é lá, não é lá, é aqui. Jogar no espadarinho branco aí, tá? Sem descer pro lado, vamos ver. Isso, agora o seu. Baixa, agora o seu. Agora o seu. Por cima dele.
carreira de frente pra ele, né? Aí. Não, não é pra bater com força não, devagarzinho. Ih, agora eu gostei. Seu agora. Aê, garoto. Boa.
salve ali, bacana. Fez um beijo.